Blau. Hi, hello, olá, tudo bem? Hi, Bob, hello, how's it going? How are you doing today, my friend? Once again, thank you very much for coming by. I'm just adjusting my windows right now. Okay, cool, this is good. This is okay. This is going well. Alright. I think I'm ready. Então, beleza, vamos correr hoje aqui, né? Hoje estamos aqui mais uma vez com o Devinho. Dev Freak Boot Number One. E a gente vai correr hoje aqui, ó, na França. A gente correu ontem de Saxy Pet Shark, mas hoje a gente vai com o Devinho. Devinho da galera, né? O menino Devinho. Com a sua belíssima raça. Belíssima. Enfim, né? E com o mais EP, né? Aquele. Aí ele aí, ó, falando no demo. Olha o desgraçado aí. Sem chuva para corrida, ótimo. Só ver aqui as pecinhas do meu motor. Tá, vou fazer treininho com as pecinhas 3. Vou correr com as pecinhas 4. Tá bom, tá bonito. Vamos trocar o gearbox, beleza? Vamos fazer caixa de câmbio novinho, folha, zero balas. Aqui tem umas coisinhas pra fazer, mas eu nem vou fazer porra nenhuma, porque eu tô com pouco ponto de recurso. Tem que poupar, porque no final dessa temporada vai ter mudança no regulamento, então dá uma segurada nos pontos de recurso e paciência, né? Então vamos só ajustar os aéreos aqui pro treininho. 77 lá. Talvez eu use 75 pra corrida, não sei. Vou botar 50 pra os testes. Pô, na corrida acho que 75 tá bonito. Eu acho, não sei também. Isso aqui tá bom. Go to track. Vamos para a pista, né? Vamos trabalhar um pouquinho. Welcome to Full Recovery. Os caras da Williams ali olhando, tipo, é, não tem jeito não, perda total. Esse carro aqui, coitado. Nem o Jorginho consegue fazer andar pra frente. Vamos carregar o simplesinho aqui da galera. Esse aqui tá bom. They told you about the new parts that have come in from the factory. Well, they're all fitted and good to go. I hope they do the trick. Cool. Vamos começar com o Track Acclimatization de Durango mesmo. Flying Lap, o Devin, coisa não tem tempo ruim. Devin vai direto pra Flying Lap. Tem esse papo de lado de aquecimento com o Devin, não. Não, Devin. Sai, Devin. O Devin tá bom, não, aqui. Devin, fica quietinho. Devin fala muito. Fica aqui falando no ouvido aqui. Devin, fica na moral. Tem uma McLaren ali na frente, Devin. Vamos dar um tempo pra aquela McLaren vazar. Pra gente poder ter pista livre aí pra fazer nosso programinha. Best of luck. Agora então. Praia essa porra! Cai rebolando a bundinha. Acelera sem ficar rodando. Ficando chato. Bem devagarzinho. Tá passando no gatezinho da galera. Pode ser verdinho, não tem problema não. O importante é fechar a volta, né? Wow. Did it already, Jeff. Shit. Jeff! Come on. Make my car break, Jeff. Not breaking. Like, thank you, Jeff, very much. Blame it on Jeff. É sempre culpa do Jeff. Ou então no Mazepin. Não consegui acertar o gatezinho ali. Parece que acertou, né? Puta que pariu!
merda essa porra. Vai ficar assim mesmo, pra nem saber, vamos lá. Terceira da pista, porra. Carro não freia não, velho. Vou fazer nada aqui. Isso, pode ser verdinho, não tem problema. Só tem que ficar dando a conta. Por causa que eu vou ver aqui ligado, né? Passa não, dano. Olha a curva de graça. Olha o carrinho ruim. Talvez. Pretty much nailed this circuit, yes. This is a really strong foundation to build from over the weekend. Nós temos aqui ERS Management. Tem que andar em cima da linhazinha ali, coisa e tal. Top Speed, Clean Sector, tudo ok. Vamos nessa então, vamos de duro de novo. One Lap, vamos ligar a linhazinha de corrida malditinha, que eu não gosto, mas vamos ligar. Fazer esse programinha aqui da galera, né? Cadê, ó? Lembra? Minha gente corrida. Pode ligar. Cadê a gente? Do arco-íris, da loucura de meu Deus. Vamos nessa então, Jeffinho. Vem comigo jogar trigo. Eita, chega em cima da linha. Agora tá saindo um pouquinho, mas tem que ser um pouquinho grande. Tá saindo então. Vai dar ruim. A porra do Delta já querendo ficar de gracinha. Vai pra nada, ó. Devagar pra ir em cima dessa linha da raiva, isso, cara. Very good job. Job indeed. We got a lot of valuable information out of that. Valeu, Jeffinho. Beleza, aqui a gente vai precisar das linhas de corrida também, pelo menos uma voltinha, DRS e top speed. Tranquilidade. Esse a gente vai de médio mesmo. Line lap. Então vou fazer a voltinha em cima da linhazinha colorida logo na primeira. A gente faz uma volta mais lentinha e tal, depois a gente deixa solto. A galera vai ficar um palassaco ali na minha frente. Deve ser o Pedrinho Glass Lit, porque ele tá correndo em casa, né? Então tá. Tá todo pimpão. Deixa eu passar essa Mercedes aqui. É o botinho da Luiz, hein? É o botinho da galera. Vaza a botinha. Toma na minha frente. Tá, ah, vamos, cara, vamos embora.
Essa roda foi tão lentinha que chega a dar raiva. Mas é a forma que a gente tem de garantir aqui de andar em cima dessa porcaria dessa linhazinha colorida daqui. Agora eu vou desligar a linhazinha e a gente vai poder acelerar um pouquinho mais. Foi, ótimo. Settings says dynamic racing line. Cool, let's go. Okay, super job so far, we're getting great data. Great data. Shit, jet. Coping this first car. Eu me empolguei aqui demais e esqueci onde é que virava o carro. Eu freio e virei muito cedo, não tem problema. Não. Ainda vai dar pra fazer uma volta melhor que a anterior com certeza. Corrida aí que já tava tudo mundo, olha bem. Olha o botinho aqui, já chegamos nele, velho. Naquela fatada também, tava ali na frente. Vê que a gente deixou passar lá no início do trem. É o Tsunoda. Achei que era o Pedrinho Glaslit, mas era o Tsunoda. Dá lá a cozinha aqui deles. Valeu, botinha da galera. Para o vaso. Eu disse vaza, botinha. Obrigado. Funcionou dessa focante. Sai de Tsunoda do caralho! A porra de Tsunoda! Bate nele! É, esse Tsunoda tá fora. Ainda aqui, bonita match. Bora, Tsunoda, vaza! Vaza, Tsunoda do cara! Vou quebrar tua asa, tô de sacanagem agora de novo. Dá vontade de fazer um break test aqui só pra quebrar a asa dele? Devinho, fuck break. Às vezes apronta essa gracinha, né, Devinho? O Devinho tá falando aqui no meu ouvido aqui que eu deveria ter feito. Calma aí, Devinho. Tá terminando. Ele é lindo, Devinho. Esse carro mal chega no 340. Ontem com a sexy petear que eu tava quase batendo 350 aqui nesse mesmo tempo. Olha a diferença aí da Mac pra sexy petear. Isso só em termos de top speed, né? Fora o resto da questão de aderência, de desgaste das peças, caramba. Enfim, esse carro da Mac aqui tá uma tristeza, né? E no meu outro save lá eu tô pilotando o carro que é realmente o melhor carro, né? Pelo menos nesse momento. E aí eu venho aqui e vai pilotar um dos piores. Faz a diferença brutal. Upsi-upsi. Ok, super job so far. Super job. Stay focused. I am focused, chef. Just wasn't paying attention. Totally focused. Oops. Who did? Shit. Where did it?
second second. Fuck me. Cara, não pode fazer a coisa não. Caminho da raiva aqui, pelo amor de Deus. Né? É difícil você convencer esse carro de andar pra frente, só. Nem andar pra frente o carro quer direito. Mas vamos fazer a última volta agora do programinha pra gente fechar bonito. E aí chega desse programinha aqui. Olha, tô roxinho essa volta, não sei nem como. Não pareceu ser uma volta muito boa, não. Né? Tipo, esqueci quanto que eu tinha aqui. Google Maps, please. Não tá rodando nada. Dead Freak Beat, segura o carro no braço. Sinistramente. E vambora. Linda. Fechou bonito, ó. Bom. Fechou com uma volta roxinha ali, ó. Para o Jefinho aí, homenagem ao Jefinho. Return to the garage. I am back with Garage, Jeff. Tá, beleza, acelera aí, tá, galera. 31, 34, eu vou subir os AIs pra 75%, tá bonito. E acho que ainda vai, sei lá, talvez não seja molezinha não. Esse carrinho da Raiz, nada é molezinha. Pelo menos que eu só vou ter o treino 2, né, pra medir ali e comparar com... Os AIs, né? Porque no treino 3 vai chover. Acho que vai chover o treino inteiro, o treino 3. Então é um treino que vai ser jogado fora, né? Vai dar pra gente fazer média no treino 3. Absolutely nothing. Milzinho de XP pra galera. Fazer praticamente 14 mil para chegar. Né? Cadê o mais etenho? Mas etenho, mas é. Sei que você só andou de duro, mas pelo amor de Deus, né, mas good day today. Let's have your take on it. Good, muito. Who would you say is your biggest? Nobody. You didn't spend much time practicing. Are you saving your car for the main? No, I couldn't have a piece of carpet. Do you have any comments about this team? No. Appreciate your time. I'm only concerned about myself. God damn it. I don't care about any other teams. Just about my team and myself. Thank you very much. The lady was like, what? Sorry, lady. You need to ask the right questions. Então, beleza. Vamos subir os AIs aqui. Vou botar esses 75, só achar que tá muito molezinho, suporte. Vamos tentar 80. Porque no Canadá tava 77, né? E o Canadá é uma pista onde eu consigo andar rapidinho. Aqui 80 acho que vai ser muito pra rádio. 75 deve estar bom. Deixa quieto.
Vamos fazer o treino 2 então. Eles teoricamente ficariam mais fortes ainda no treino 3, então o treino 2 não é exatamente a melhor medida da comparativa possível. Mas no treino 3 vai chover, então eu vou ter que pegar aqui o que eles fizeram no treino 2 e imaginar que eles vão andar um pouquinho mais rápido. E aí sim eu vou ter uma ideia do ritmo real deles, dos AIs. Enfim, não sei, tomara que o 75 esteja um nível legal e bacana pra ficar divertido, né? Isso aí, pneu de Mega Joint, o setup já tá lá, saindo daqui, enfim. Faltando ali 8 minutinhos, a gente vai pra pista dar um rolezinho. Só pra marcar um tempinho e comparar com os AIs. Highlight 36, que porra é essa? Agora o Gasly já começou a fazer um tempo ali mais perto da realidade. Eu fiz acho que 1,31 nisso, de deu médio. Daqui a pouco brota uma Mercedes aí fazendo 31, não é possível. Também sem Mercedes, foi logo o Fernandinho lá. Fernandinho da galera. Já meteu ali um 31,9. Quer dizer que as Mercedes. Olha o Luizinho, 31, né? Quase na casa dos 30 já. O Luizinho tá bolado. Botinha também, ó. Eu falei que os aí 75 tava bom. Eu devo conseguir fazer uma volta na casa de 1,30, mas é isso. Será que dá pra fazer 29? Acho que 29 é muita pretensão. Provavelmente não. Se eu conseguir fazer um 31,5, 31,4, 31,3 talvez, né? Melhor das hipóteses. Se a volta for muito redondinha e tal. O problema é as Mercedes ali de novo fazendo P1, P2 ou P2 e P3, caso eu vença a corrida. Mas continuar fazendo mais pontos que eu no campeonato de construtores. E aí, só se fufu o campeonato de construtores de novo. Vamos perder pra Mercedes de novo. Pra Mercedes só faz P1 e P2. Que caô brabo. Vamos lá, vamos pra pista. Qual é o melhor tempinho? Por enquanto, 31-0. Olha o Maxinho, agora sim, Maxinho. Pô, bota uma pressão na Mercedes aí pra dar uma moral. Vamos pra pista. 31-0, vamos tentar ser o primeiro então a fazer uma voltinha na casa dos 30. Olha como aquela sacra na minha frente, né? Aliás, tem um monte de gente ao meu redor aqui. Bom, eu tô também correndo com as peças de motor usada, né? Eu vou trocar essas peças pra corrida, então o carro vai render um pouquinho melhor na corrida, eu acho. Não muito, mas um pouco. Dá um tempinho aqui pra gente ter pista livre ali na frente. Vambora. Vamos pra lá, saco saindo do box ali agora. Fica aí, filhão. Conseguimos sair na frente dele, tá tranquilo. Eu não consigo ver o pingolinho ali da curva. Aquele toquinho ali. Agora eu vi. Agora eu entrei muito cedo, né? Entrei cedo de novo. Oh, Deus, vamos lá. É assim mesmo. Top speed a gente mandou bem pelo menos. Deixar a Lortinha aqui agora. Bom, na casa de 1,30 pelo menos ela vai ser com certeza. 29 eu acho muito pouco provável. Mas vamos ver só pra gente ter uma ideia mais ou menos do que a gente consegue fazer de macio. Com um carro levinho. Blau. Olha, fizemos 29. 29,4 da piscina. Tá dando pra caramba, então tá melhor do que eu esperava. Cara, coceira no outro. Não dá, né?
Será que eu arrisco então subir os aís para 80%? Não, o Luizinho já fez 30,7. Tá bom, sim, vou deixar assim mesmo. Quimba, quimba, quimba. Acelera aí. Tá bonito. Será que eles vão para duas paradas igual eles foram ontem? Duas paradas aqui nessa pista não é bom. It's time to remind ourselves of our top three, who are the Golden Boy, the Green Boy, Valtteri Bottas. And if today's practice is anything to go by, we're in for an exceptional weekend of Formula. Ou seja, mesmo se eu vencer aqui, eles vão fazer P2 e P3 de novo para variar. Fazer mais pontos que a Haas no campeonato de construtores. Nunca vou ser campeão de construtores com a Haas, essa que é a grande verdade. Só depende do meu companheiro de equipe marcando ponto. O meu companheiro de equipe é aquele pela saco aí do Mazepin. Ele não vai marcar ponto nunca. Só o Mazepin. Faz o seguinte, vamos subir os AIs. Pera aí, cadê os AIs? Vamos arriscar. Subir para 80. Paciência. Se der para vencer, deu. Se não der, só lamenta. E vamos agora trocar as pecinhas de motor aqui. Ó. Pecinha número 4 para corrida. Depois pecinha número 4 estão semi-novas. Vamos comparar com a espécie número 3, né? Matt Branks pra galera. E tá bonitamente. Como é que eu faço pra simular aqui? Tem como fazer treino rápido nessa sessão aqui? Não era pra trocar a peça ainda não, né, animal? Peraí. Verão, cansa. Número 3. 3, isso. Só depois do treino 3 que é pra trocar. Então vamos aqui fazer aquele treininho simuladinho, esse aqui, ó. Quick practice. Já tá tudo feito. Então agora é só ir pro end session. Só pra fingir que a gente fez, hein, o treininho. The Freak Boot Number 1. 5.400 fontes de recursos, muito pouco. Vamos ver o precinho das coisas. Ih, tá muito caro ainda, filho. Ainda tá caro. Nossa, aí 2.000 e 1 milhão de dólares. Só não tá caro pra mim a hora que aparecer zero ali, ó. Zero ponto de recursos. Aí eu vou dizer que tá barato. Ui! 300 e pouco tá caro ainda. Pode baratear mais ainda isso aí. O negócio aqui é pechinchar. Muito caro, 500 e bloco. Mas você tem que contribuir aí, mas para baixar o preço das coisas, mas você não está contribuindo. Só eu que fico ralando aí para baixar o preço. Vocês só com essa cara de bunda. Mas é pinto. Cara dele ali, ó. Cara de quem acabou de acordar. Porra, mas é pinto. Corta a vida, mas é pinto. Tá bom, tá bom, tá bom. Agora sim a gente vem aqui, troca as pecetas. Qualifying que a gente não, nem vai fazer, né? Vamos ficar ali sentadinho no carro só. Isso, pode trocar. Ele vai trocar também o negócio da corrida com os detalhes. Corte. E é isso. Os mergulhos vem. Só carregar o set aqui mais uma vezinha. A gente tem certeza que a gente tá no set certinho. Welcome to Paul Ricard, France. Vive la France. Oui, mon ami. Tá. Ai, meu irmão, vai dizer que eu quero usar o computador aqui, tá legal? Vou ver um like de vídeo aqui rapidinho. Agora, mas chefinho, estamos no vídeo correndo. Cala a boca. Quem manda que eu sou o Uber. É não, Devin? Fala pra nós. É assim que o Devin fala pra galera lá. Devin's freaking butt. Vamos ver isso aqui, ó. Pimba. E tá bonito, pode acelerar aqui, eu vou deixar a câmera aqui na parte de baixo. A gente vai descobrir quem fez o pole só quando acabar a sessão. Vai ser suspense. Já sei que aqui atrás vai estar eu e o... Como é o nome dele? O Mazepin, que é pela saco lá. Olha, ele tá andando na frente das duas Williams. Será que ele vai conseguir terminar a sessão na frente das duas Williams ou ele vai perder essa posição? Será que o Mazepin consegue... bater pelo menos as duas Williams?
Tá pertinho do Giovinazzi ali. O Jorginho Russo tá meio segundo na pena. Olha, pegou um Giovinazzi ali. Ficou. Botinha na pole. E o Luizinho Bavariano em segundo lugar. Porra, mas aqui. Mas ele não tava na frente das duas ruínas ali. Chegou a passar o Giovinazzi ali, só caiu. Depois que eu... Enfim, deu aquela ali. Mas aqui. Vamos pra corrida. E lá vem a Mercedes pra fazer P1 e P2 ou P2 e P3, caso eu vença. Ei, vai me ferrar no campeonato de construtores. Vamos fazer o que, né? What can we do if Mercedes is always at the top? Screwing things up for us. There's nothing we can do about that. Just sit down and cry. Well, on the upside, after that qualifying, things can only improve. You need to start thinking about how to pluck a halfway decent result out of this mess. Mm-hmm. What the fuck, lady? Ué, essa Emma tá bolada, ela tá falando. Falando demais aí, ô Emma, fica na moral aí. Tá bom? Deixa comigo. Deixa com o Patrick aqui que a gente ganha das coisas, tá bom? Deixa eu ver se trocou as percentuais ali que eu queria. Trocou tudo. Esse aqui é o Gaster. Então, Emma, agora tu vai ver o show do Devinho, Emma. Senta aí e aproveite a festa. Enfim. Welcome along then to France, host of the world famous Tour de France. But we're not talking two wheels today, we're talking four. In a country widely thought of as giving birth to the art of motor racing back in the late 1800s. We've come a long way since then, and you're about to find out how far. It's time for the French Grand Prix. Six lefts and nine rights give us a total of 15 corners here at the Circuit Paul Ricard. And a lap covers an overall distance of 3.6 miles. Average speeds will be somewhere in the region of 142 miles per hour, and they'll be maxing out on the Mistral Strait at around 205 miles per hour. And with me as usual is Anthony Davidson. Let's talk about the Golden Boy. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Tá lá o Golden Boy, gente, ali, o cara me dá o celular, eu falei, não vai dar o celular, né? Eu já ouvi o Candy Crush. Cara, quer arrancar o celular da minha mão na hora que eu tô ali, né? Porra, não vai, né? Lewis Mercedes avaliar na frente. Perez, Norris, cadê o Verstappen? Max Verstappen e Ricardo. Sainz, Leclerc, Fernando Alonso. And Esteban Ocon. Olha o Ocon ali correndo em casa. Pedrinho também correndo em casa. Lá tudo lá no meio do grid. Russell, Giovinazzi, Jorginho Gomes. And Nikita Mazepin. Latifi and the Golden Boy. The Golden Boy. It's almost time for those five red lights to go out. Then let's see who can prevail today. Nesse irmão que tinha aí agora, hein? Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Botar pra 29, Bart. 29 tá bom? Eu não sei agora se 29 tá bom. Vou botar 29,5, só pra não passar perrengue. 29,5, pronto. Se a gente não passa perrengue de gasosa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma editada aqui, ó. Consegue duro. Aí a gente tica. Ele vai dizer pra mim que não é possível fazer... duro mais macio, mas eu sei que é possível. Então vou fazer o seguinte, eu vou fazer 19 voltinhas de duro e as últimas 8 eu faço de macio ali pra galera. E tá bonito. Eu vou ignorar aquele segundo pit stop das grandes. I'm gonna go for 19 laps on of hards and then 8 on softs. I'm gonna ignore that second pit stop, of course, not going for it. But yeah, let's do this. About it down. Yellow. Done. Stop race. Come on. Let's do this. Nice start. Cool. Let's go. Stop a large vantage. Vamos ganhar uma boa largada. Sai da tua aqui, hein? Vou fazer pra ser possível de novo. Sai da lá, Juventino!
O Jorginho aqui na minha frente. O Jorginho da galera. Sai pra lá, Jorginho. Jorginho! Jorginho enlouqueceu, Jorginho. Jorginho de boa, foda-se. Por favor, Jorginho, se pode aí. Qual é, Jorginho? Assim que a gente vai brincar, Jorginho? Sério mesmo? Porra, Jorginho, assim você não me deixa outra opção, né? Você... Deixa eu dar uma bagunçada aí, ó. Vamos chegar lá pra você, Jorginho. Pronto, já até deixei o carro espalhando. Eu gosto do Jorginho, mas ele ali... foi pela saca, então a gente ia devolvendo na moeda, né? Uma terra do Tsunoda ali, o japanense no produto da galera. Olha ali passando os demais, já botou de ladinho. Superou ou não superou? Os dois estão ali meio na dúvida, tipo, vou ou não vou, vou usar o fato que eu não faço. Olha, o Tsunoda passou, hein? Vamos atrás do Jovenez lá na minha mussarela agora aqui, ó. Aí no motorzinho de pomarola não faz nada, né? Nem de overtake ligado eu consegui chegar perto do Jovenez. Agora a gente vai ter que ficar atrás dele aqui nessa curva. Como que tá por fora, meu Jovenez? Jovenez aí, caminhão. Puxa! Puxa! Around the outside! Yes! Take that, Jovenezzi! Vamos atrás do Tsunoda. Mais uma vez ali o Japinha muito louco. Vamos atrás dele pra ele não se engraçar demais. Vou mostrar pra ele quem é que manda aqui. Olha o botinha, 36 o botinha, né? Ele vai dar, botinha. Sem ontem foi 34 na primeira volta dele, tô lendo. Bom, tinha que fazer um 36 aí, crente que tá andando pra caramba. Tsunoda! Ai, Tsunoda! Eu não quero dano na minha asa dianteira. Tsunoda vai fazer break test agora? É isso mesmo, Tsunoda? Então calma aí. Vou acabar com a tua gracinha agora mesmo, toma aí. Tsunoda! Agora eu fui com um problema. Passei do ponto só um pouquinho. Vai pra lá, Tsunoda. Acabamos com a grazinha do Tsunoda. Vamos atrás do Tigão agora. Vem cá, Tião. O Tsunoda vai querer dar a volta na gente aqui na reta mistral aqui, ó. Vou usar um bocado do meu botãozinho do overtake aqui pra não defender, senão o Tsunoda vai fazer uma gracinha pra cima de nós. Sai pra lá, Tsunoda. Bom, existiu. Existiu não, mas ele não vai conseguir fazer mais nada agora. Vamos atrás do Tião. Na reta a gente tá salsifo fundo aqui. Se salsifo fundo. E meu motorzinho de pomarola bem não fala nada. Motorzinho Ferrari aqui da Haas. Deus me livre. Tio! Eita! O Tião fugindo ali, vem cá, Tião, não vai fugir não! Cara, dá uma balangada ali naquela curva ali. Agora vamos ter DRS já na próxima volta aqui. Quer dizer, não na reta principal, mas a partir da próxima volta a gente já vai ter DRS disponível de 32.1. Agora vamos comparar aqui com o bot só pra ver mais ou menos o que a gente tá fazendo comparado com o botinho. 33.5. 1.4 na rua. I know the rules, Jeff. Thank you very much. Tio! Vem cá, Tião. Já vai ficar na freada aqui agora já. Tião, não faz gracinha não, Tião. Tu vai ficar na freada aqui, Tião. Aí, foi mal. Eu espalhei demais pra cima do Tião. Não era isso que eu queria não, Tião. Mas, porra, você também não deixou escolha. Você tirou muito meu espaço ali. Aí, ficou um ângulo ruim pra fazer a freada. Mas tudo bem, vambora. Ok. Calma aí. Vai ter DRS? Vou comprar. Show. Ah, agora sim, filho. Vem comigo, vai com trilhos. O torrinho é gritante, parece até que fala alto. Não, só por causa do DRS, né? Ok! Vamos fugir de novo, cara. Ih, fodeu. Entrei só um pouquinho cedo demais ali na curva. Não deu pra consertar. Ok! What the fuck? Os caras às vezes freiam demais, do nada. Tem uma aceleração, super aceleração, super velocidade na reta. E na hora de frear, às vezes eles são tipo... Parece que começaram a pilotar ontem. Qual é de vocês, galera? Fala pra mim. Tá dando break test aí toda hora?
Vamos pegar o conversador, vou pegar ele aqui, ó, na reta principal, na frente da torcida dele. A torcida francesa não vai gostar. Bom, ele tá com o DRS, agora não vai dar pra fazer nada por cima dele. 3-0, quase na casa dos 32, igual o Botinha fez. Então tá bom, a gente tá andando num ritmo muito bom de pneu duro. A galerinha tá de macio aqui. É provável que eles botem um duro e vão até o final, ou que eles vão para duas paradas. Eu espero que eles vão para duas paradas, pra mim seria melhor. Porque eu vou para uma só, eles indo para duas e a gente se dá bem em cima deles. Bom, chega na reta, eu vou contar em DRS também, meu motor não fala porra nenhuma aí. Eu fico preso aqui, não consigo avançar. Mas na curva a gente chega, as freadas e tal, mas na reta. Não, guarda isso não. Na reta meu motor não fala porra nenhuma. Motorzinho é muito fraquinho. A aceleração dele. Tem uma aceleração de outro mundo. Tem uma freada de noob. Agora vai frear igual o noob aqui pra essa curva. Vou tentar pra fora mesmo, igual a gente fez com. Só com quem? Aquela que não jogou nada. Aí, ó, com. Ah, deu mole. Deu mole, ó, com. Cadê a torcida da velocidade agora, ó, com? Vai pra lá, vamos atrás do Strunk aqui. O Strunk não vai ter DRS de ninguém, então o Strunk pode ser que a gente consiga superar aqui na reta. Como é que ali é motor Mercedes, hein, então? Strunk, ô. Vem cá. Vem cá, Strunk. Fico fora em você, Strunk. Fico fora, Strunk. Vai pra lá. Eu perdi muito tempo fazendo isso. Não deveria ter vindo pra fora. Sai, Strunk. Agora vem fora, vambora. Deixa ele brigando com o Ocon ali. Pelo menos a gente consegue fugir. Se eles ficarem brigando um com o outro, a gente vai embora. Agora, pra chegar naquele grupinho ali da frente, vai levar umas 3 voltas, pelo menos. Tá ligado, Jefinho? Estou tentando chegar, Jefinho. Fica tranquilo, tá bom? Bandeira amarela ali, ó. Tá atrás de mim. Eu fui olhar no mapa só mesmo que eu fiz. Então, alguém rodou ali e aconteceu. Okay, clear. O Tsunoda. Porra, Tsunoda do cara. Fermeda, né, japonês? O japonês já fez a dançadinha. Porra, o Tsunoda tá um juvenil mesmo. Agora, deixa o Tsunoda pra lá. Ó, 32.9. Fizemos a voltinha na casa dos 32 já. Estamos chegando, hein, Botinha. Já rouba essa volta mais rápida de tu aí, ó. Segura. Torro verdinho ali pra galera. Ou seja, estamos melhorando o nosso tempo. Pelo menos por enquanto, né? Vamos ver se a gente consegue manter aí até o final. Até o final da volta, que eu vi. Já acabei a volta toda ali, só na chicanezinha. Paciência. Se bem que não, ainda estamos rodando mais rápido na volta anterior. Muito pouco mais rápido. 0041, mas... Tá na merda. Pra chegar na próxima ali é o Pedrinho Glaslitz. É o Pedrinho da galera. Correndo em casa também, Pedrinho, querendo mostrar serviço aí pra família, pra namorada e eu fazendo mesmo. Pedrinho, tô chegando aí, tá bom? Espera só um pouquinho pra lá. Caralho, por que meu carro agora resolveu que não vai fazer essa curva mais? Não vai mais fazer.
Dá uma freada, dá uma fazer essa curva, tá? Não desistiu. Tinha que ficar cedão pra poder fazer essa linha. Que bosta. Mas tem gente pro bloco já. Bota 6. Bom, que bom. É sinal de que eles provavelmente vão fazer duas paradas, que é o que eu quero. Foi uma Alpine ali. Foi o Fernando Alonso. Caraca, acertei o bingo ali, não quero acertar aquela merda. Fernando Alonso parou no box. Mas o resto da galera seguiu. Pedrinho. Não vai ter 10 minutos correndo, pouco. Que merda. É bem isso quando você tá 1.001. Aí você perde a DRS. Tira aqui. Agora ele fez a curva aqui, de boa. Como eu tava dizendo? Agora ele fez a curva, ele roda. Uma hora ele sai de frente, uma volta sai de frente, na outra volta sai de traseiro. Tipo, caralho, o que, que você quer da vida, cara? Fala pra mim. O carro ele não quer fazer aquela curva. Ele ou sai de frente ou sai de traseiro. Mas fazer a curva que é bom, bonitinho, redondinho, coisa e tal? Não. Isso é inadmissível. Ninguém tá preocupando na McLaren pro box. Agora galera, vocês tem que parar logo no box. É pra deixar claro que vocês estão indo pra duas paradas. Vocês esticarem demais essa. Se os AIs esticam demais essa primeira stint, pode ser que eles vão pra uma parada só. Isso pra mim é ruim. Eu quero os AIs indo pra duas paradas. Cara, não sei nem que eu tô na pista mesmo. Agora vai ter DRS, Pedrinho. Agora não tem caô. Só que o Pedrinho vai ter DRS também das Ferrari. Uau. Ih, Pedrinho. Sai do vácuo do Sainz, Pedrinho. Vai atacar o Sainz, vai ficar só desfocando, não vai passar, não vai fazer porra nenhuma. Não tá por fora no Pedrinho, será que dá? Tá fora aqui no Pedrinho. Ih, deu. Valeu, Pedrinho. Tá pra lá, juventude. Ó o Pedrinho querendo brigar. Sai, Pedrinho. Não vai brigar por nenhuma aqui não, Pedrinho. Já deu mole e já era. Agora aceita, senta e chora. Vamos ver se... Bom, uma das Ferrari vai parar nessa volta com certeza. Foi o Charlin. E o Pedrinho foi também. O Carlitos seguiu e vai ser ultrapassado pela gente aqui agora. Não, Carlitos. Fala pra galera aí. Tem DRS aí. Ah, ele pegou o CRS do Charlin. Que safado. Só por isso não foi ultrapassado. Não conseguiu ainda aproveitar ali o DRS. O Charlin deixou pra ele de presente. Tá bom, eu já tenho que ver o que eu faço. Sai, o Carlitos. O Carlitos me fodeu. Já tomei chamada de colisão com ele. Porra, ele que botou o carro dele lá no meio da pista pra defender a porra da posição, olha lá, pela saca. Não tá me deixando muita escolha. Ele tá defendendo bem, ele tá fazendo certo. Só que é óbvio. É, agora ele ficou fora. É óbvio que vai dar merda, né? Vem pra cá então, vai ter esse lado aqui, ó. Aí eu vou lá pro outro e aí você se fode. Sai, Carlos, agora eu espalhei pra cima dele só de sacanagem. Já falei, não adianta você querer ser aquela saca pra cima de mim.
porque eu vou ser mais pela sacanagem pra cima de vocês. Porra, esse remoditinho do caralho. Onde é que eu tô? P3. Bom, o Luizinho parou no box e o botinho seguiu. Eles vão fazer uma parada só, eles vão botar duro e vão até o final. Eles já estão na volta 9? Então, se eu bem conheço, eles vão pra uma parada só. Queria muito que eles fossem pra duas, mas tudo bem. Ainda dá pra gente tentar vencer essa corrida aqui, só vai ser um pouco mais difícil. Não, para com essa porra, de encostar na zebra, rodou. Que raiva que eu tenho dessas zebras nesse jogo aqui. É completamente aleatório, tem vezes que você monta em cima da zebra e não acontece nada. Mas tem vezes que você encosta de levinho na zebra e o carro explode. Tipo, porra. Qual que é a de vocês? Fala pra mim. Botinho foi pro box, como era esperado. Vamos assumir a liderança aqui. Também tudo dentro do esperado. Ah, eu não quero saber, já fiz estratégia aí, que é muito raro. Não deve dar pra fazer volta mais rápida não, mas pelo menos tentar aqui andar o mais rápido que for possível. Agora que a gente finalmente tá com a pista livre. Mas o pneu já não tá muito legal. Bom, tá muito legal. Tá tranquilo ali, mas tem que durar até a volta 19, eu acho. Então mais 9 voltas pra fazer com esse pneuzinho. Pelo menos a gente faz a nossa volta mais rápida da corrida até agora. E não, Devinho? Fala pra galera aí. Lá, tá lá. Entre o DB7. Não foi volta mais rápida, mas foi, quer dizer, da corrida não foi minha volta mais rápida. Personal best. Ups. Um pouquinho mais de zebra ali. Vai dar pra baixar o tempo de novo. Não vai dar pra fazer volta mais rápido, mas vai dar pra fazer uma gracinha aqui pelo menos. Quer dizer, baixar o meu tempo. New PB coming! E aí, ó. 32-1, caralho. Quase na casa do 31. Essa volta a gente melhorou muito. Cara, do nada a gente fez uma volta excelente. Então tá, né? Vai ficar uma bosta, de repente faz uma volta maravilhosa. Aí daqui a pouco vai ficar uma bosta de novo, né? Parece meio aleatório, né?
Mas todo mundo de dura ali, todo mundo vai até o final. Ou seja, vai dificultar. Só o Lando Norris, coitado, que vai fazer duas paradas pelo bicho e vai só se confundir. Eu tenho 12 segundos de vantagem pro Bottas e pro Hamilton, isso é péssimo, não é suficiente pra eu voltar na frente, né? Precisava aumentar essa diferença aí para pelo menos 20 segundos pra poder voltar na liderança. Não, para de rodar. Letrinha ali pra galera. De novo, pisou demais no jogo, mas tudo bem. Não, tudo bem não, né? Paciência. Ah, já tava rodando de novo também. Vou acertar aqui, vamos dar difícil. Obrigado. E 14, não sabe aqui. Os caras estão rodando no mesmo ritmo que eu. Eu não estou conseguindo abrir nada das Mercedes. Isso é bem ruim. Queria aumentar um pouquinho essa distância que eu tenho para eles. Pra poder voltar mais tranquilo depois que eu trocar esse pneu. Não vai rolar não. Eu tenho que fazer a única parada dele. Agora que o Tcheco passasse o Hamilton, mas está 3 segundos atrás. Nothing I can do about that, Jeff. Posso fazer nada aqui? É isso mesmo. O pneu vai desgastar e paciência. Temos que fazer umas 4 voltas com essa porra aí. O Lando parou. O Lando agora vai perder um montão de posição, logicamente. Tá vendo porque eu queria que os AIs fossem pra duas paradas? Porque duas paradas é pior. Essa pista aqui, duas paradas é ruim. Nessa distância aqui de 50%. É aí, só que todo mundo tem que ter uma parada só. E aí, atalho. Não é bom pra mim isso. 13 segundos. Aumenta um pouquinho ali a diferença. Acho pro Bottas. Acho pra Hamilton continua a mesma coisa.
Ele vai até pra 15. Era de 12, 14, agora vai pra 13, 15. Então tá bom. Tá aumentando. Bem pouquinho, mas tá aumentando. Se a gente consegue aumentar um pouquinho, que seja nessas 4 voltas que eu tava até minha parada. E rodar. Dá um drift ali maroto. Obviamente que eu perdi tempo ali, desgastei os pneus, mas paciência. Já voltou pra casa dos 12, a diferença pro bot. Caralho. Eu já tinha parado na 19, né? Não é 18 não, já tem. Treze e quinze de novo. O nome é ligeiramente mais rápido nessa volta, de 0,25. Ou seja, não é nada aquilo ali. Mas estamos mais rápidos, né? Deixa de ser mais rápido. A gente vai perder tudo aqui no terceiro setor, porque esse terceiro setor é um setor que depende muito de quanto de aderência você tem no pneu. Basicamente agora meu pneu tá chumbadão. Aqui nesse terceiro setor vai fazer falta. A gente deve perder tempo, então deve dar pra fazer a nossa PD de novo não, mas tudo bem. Vamos ver lá. Olha, foi PD. Eu deixo ponto 1 de novo. Excelente. Excelente, que eu digo, comparado com o que a gente pode produzir nesse momento. Já aumentamos a diferença ali para o Luizinho, para casa de 16. Só que o Botinha segue a 13. Basicamente a minha briga é com Botas nesse momento, não é com Luizinho. Que eu pego ele de boa, depois eu travo com o Botas, eu já não tenho certeza. Se abrir demais, nós subiu para 14 a diferença com o Botas. Agora acertei, mas foi meio lento agora, eu acho. Eu acertei a curva, mas foi lento. Tem várias brigas aqui com a posição dele. O que aconteceu com o Botinha? O Botinha parou de novo? Ou o Botinha só se fofou? Aconteceu alguma coisa com o Botinha ali que eu não vi. O Botinha só se fofou. Perdeu várias posições de Botinha. Caralho, isso é ótimo. Obrigado, joguinho. Não sei o que você quer com o Botinha, mas muito obrigado. Na próxima, Jequim. Na próxima, nem agora não, Jefim. Vou ficar mais uma voltinha fora. Caralho, aconteceu. Deu ruim com Bottas ali. Volta 17. Depois eu vou olhar no replay. O que aconteceu com Bottas na volta 17? Será que ele errou sozinho? Botinhas? Não aguentou a pressão? Ficou emocionado? O que aconteceu com Bottas da galera? Agora eu torci pra ele não recuperar essas posições. Não, provavelmente ele vai, porque tá todo mundo muito próximo ali. E ele tem o melhor carro. Eu devo voltar atrás do Hamilton só. Entre o Verstappen e o Hamilton.
Onde eu devo voltar depois da minha parada de box? Caralho! Quase que deu ruim. Parar no final dessa volta agora. Sem acertar o bingolinho, por favor, ali. Set soft tires. Roger that. Soft tires at the next pit stop. Beleza, só pra confirmar mesmo que a gente tá no pneu certinho. Eita! Não, cara, olha o drift! Drift, drift, drift! Ah, tem que segurar o drift não. Não tô ok, mas eu tô boladão. Você atrapalhou meu drift. Vamos dar aqui assim, cara. Sem drift agora, já tem. Set soft tires. Roger that. Soft tires at the next pit stop. Box this lap. Okay, we can take you this lap. Come on, let's come on, boy. Deixa acontecer. Vem comigo, meu tio. Fica seguro. Serinha tá bom, já falei. Agora vamos fazer agora aquela super freada no, na entrada do box aqui. Freada deu pro mundo. Ó, blam. Muito realista. Aí é. Bom, o Botinhas tá aqui atrás desse grupinho aqui, ó. Aí tem o Lando Norris, que tá de pneu médio. Tomara que o Lando consiga chegar nessa galera. Eu vou voltar entre esse trenzinho da alegria e atrás do Lewis Hamilton. Agora vamos caçar o Lewisinho. Mas o Lewisinho tá próximo, o Lewisinho dá pra pegar de boa, ele vai passar aqui agora. Tchau, Lewisinho, já tô indo aí. Espera por mim, Lewisinho. Vamos lá. Okay, you only have to stop once now. One stop left. Vamos catar o Lewisinho ali. Tá querendo fugir. E vamos também pegar a volta na rádio, que nesse momento é do Lando Norris, se não me engano. Porra, Landinho, foi mal, mas vou ter que roubar a voltinha mais rápida do senhorito. Só como que é, né? Nada pessoal. A gente tá com 32.1. Dá pra fazer 31, com certeza. Na casa dos 30 eu já acho muito difícil, mas pode ser que, sei lá, uma volta perfeita assim, com um pouco de sorte, a gente consiga fazer na casa de 1.30. O problema é que eu acho que eu vou pegar o Luizinho na próxima volta, já bem no meio da volta de... tempo. E aí pode ser que só atrapalhe um pouco. Só se eu der a sorte de pegar ele bem na reta mistral lá. Aí pegar DRS, vácuo, caralho, aí vai ser perfeito. Eu não sei se vai... a gente daria essa sorte, né? Vamos ver o que acontece. Ah, aqui vai ser completamente errado. Bora, Luizinho. Eu e tu agora, tu e eu já era pra você. Pode começar a chorar pra mamãe. Ih, que te lindo, já não fala mais não, deve ser burro. Você acha que eu estiquei o extint, Jeff? A gente até o final agora. É, na reta mistral eu não vou pegar o Lewis Hamilton. Talvez eu pegue ele lá no terceiro setor, aí pode ser um problema. Vou perder um tempinho ali atrás dele. Mas dá, estou bem agora.
Tem que garantir a volta na rádio para garantir o pontinho extra. E se possível fazer essa volta na casa de 1,30. Eu acho difícil, mas vamos ver. Até agora o Luizinho não me atrapalhou não, então assim. Se eu não conseguir fazer 1,30 é porque eu dei mole mesmo. Ou que não era possível, que o carro não aguenta. Mas o Luizinho não me atrapalhou não. Vai rolar um DRS aqui, será? Na entrada da reta seria maravilhoso. Nem rolou. Não rolou. Maravilha. 1,30, 1,30, 1,30 pra galera, vai. Vamos. 1,30. Um jet com estratégia. Jet não tem mais estratégia, já tá boa. Vamos pegar o Luizinho aqui tranquilamente agora na reta, Mistral finalmente, com DRS, caralho, então, sem estresse. Só entrar aqui redondinho atrás dele. Então, ah, Luizinho, olha ele querendo fugir. Não fugir não, Luizinho. Aqui, ó, DRS, overtake, vai por dentro. Isso, olha lá que eu vou por fora. Esse Luizinho. Já foi melhor, hein, Luizinho. Devagar você, Luizinho. Pô, Jefinho, aqui é profissional ele querendo pegar meu vácuo. Vai pegar meu vácuo não, Luizinho, sai pra lá. Vou botar uma distância nele aqui no, nesse terceiro setor só pra ele não pegar DRS da gente, né? A gente consegue botar mais de um segundo nele aqui. Pra ele já não ter DRS na reta ali. Na reta principal, cadê? De quanto a 0,8, acho que ele vai ter DRS. Sortudo. É 0,9, caralho, ele vai ter DRS por muito pouco. Bom, tudo bem. Não, 1,0. Será que ele vai ter DRS? Agora não sei. Eu não vou conseguir ver daqui. Ó, dance. Que box, não sei, Jeff. O cara tá bem, não tá sabendo nada, tudo, Jeff. Tá viajando. Bom, o Jeff não vai ter mais DRS a partir de agora. Acabou pra ele. Se bem que acabou de diminuir para 0,9. Justo na hora de chegar aqui na reta, aí a diferença cai para menos de um segundo. Aí segura. 1,3, 1,2. O ponto de detecção é bem aqui, ó, 1,2. Então ela tá tranquila. Tava 1,2 na hora que a gente passou em cima da linha. Então ele não tá tendo DRS. Ótimo. Nem vai ter. O Lando Norris chegou no botinho lá, hein. Quando nós chegou no trenzinho da alegria, o Bottinha não conseguiu passar ninguém do trenzinho. Tomara que o Lando Norris chegue no passe o Bottinha, que é menos uma posição para o Bottinha, menos ponto para a Mercedes. O que no campeonato dos construtores é muito importante para a gente. Quanto menos pontos a Mercedes fizer, melhor. Eles já estão fazendo 18 aqui, com o Luizinho chegando em segundo. Eu estou fazendo 26. Só aí são 8 pontos a mais que eu faço, mas aí tem uns pontinhos que o Bottas vai descontar ali com a posição que ele ficar, que eu não sei qual é. O Bottas tem que ficar no mínimo em sexto. Quer dizer, sexto ele já tá agora, ele tem que cair pra sétimo. Se ele ficar em sexto, ele empata. Arrasta com a Mercedes nessa corrida aqui. Então o Lando Norris tem que passar o Bottas ali pra a gente conseguir marcar mais pontos que a Mercedes nessa etapa. Bora, Lando Norris, tô contando com você, cara. Passa o Bottas aí pra galera. Cadê o Mazepin? Ele tá em penúltimo. Vou dar uma volta no último colocado aqui, que deve ser o Iwatch. E aí mais à frente ali tá o Mazepin. Já botamos 2 segundos no Luizinho. E agora o Lando Norris não passou o Bottas. É só de olhar nas bolinhas ali no mapinha. Bora, Lando Norris, passa o Bottas. Combustível a gente tá tranquilo, já tem, pode ir.
relaxar. Bot também não pode passar o Richard. É, já tem o vizinho, já desistiu já, já viu que não vai dar pra ele. O vizinho largou. Agora, deixa pra ler. E decidiu voltar pra casa mais cedo. Vai, Letícia, esse menininho aqui mesmo? Não, Letícia, olha só, Letícia. Olha, está em que equipe mesmo que eu não lembro. Ele tá na Alfa Romeo, não é, Letícia, não vim, né? Valeu, Letícia, vaza. Eu disse vaza, Letícia. Vai pra lá, Juventude. Segura o Luizinho aí pra mim, Letícia, faz alguma coisa de bom. Vê lá atrás, o Lando Norris, o Bottas passou o Ricardo, puta que pariu. Nesse momento a Mercedes ainda tá fazendo mais pontos que a gente nessa corrida, fazendo 2 pontos a mais. Porra, Richard, era pra tu segurar o Bottas. E era pro Lando Norris passar o Bottas. Richard nem pra ajudar o Lando, serviu. E agora o Bottas tá grudadinho ali nas duas Red Bulls. Joga só 1,5. Será que a McLaren vai passar o Bottas ali de volta? There's 3 laps of fuel remaining. Bottas, desgraçado. Bom, pelo menos a Mercedes está fazendo apenas 2 pontos a mais que a gente. Melhor do que fazer 7 ou 8, que é o que eles fariam se o Bottas fosse terceiro. É, desistiu já te falei. O vizinho agora tá só se arrastando na pista aí pra trazer pra casa. Ele já largou. Já viu que não vai dar pra ele aqui. A Tite. Olha o Tite. Olha o Bottinha pra cima do Tcheco. Acho que o Bottinha ainda vai ganhar a posição do Tcheco, vai nem poder. Puta que pariu. Ou o piloto, eu vejo as bolinhas no mapa. As McLaren ficaram longe do Bottas agora. Tem a menor chance de elas recuperarem aquela posição. Acho que as McLaren estão brigando entre si. Olha só que idiotice. O Richard não segurou o Bottas para deixar o Lando passar, já que o Lando estava com o melhor pneu. E agora as McLaren ainda estão brigando uma com a outra. Ao invés das duas irem ali, porra, vamos recuperar a posição do Bottas, não. Estão brigando uma com a outra.
Vai ter musiquinha, hein? Fala, Daniel, beleza? Vou fechar a corrida aqui, ó. Musiquinha pra você agora. Eu cruzei, né? Eu tenho que fazer de novo. Tá tranquilo, vambora, vamos cruzar de novo. Daí foi só uma amostra grátis, eu já achei comemorando. Pronto, agora foi. Ou não? Acabei de cruzar a linha. Acabei de cruzar a linha de novo. Não conta. Só conta se você cruza a linha inteira. Aí, Jefinho. E agora? Agora foi, Jefinho. Agora contou? Cruzei a linha, Jeff. Cruzei a linha em primeiro lugar. Tudo bem que eu só tinha 3 pneus, mas cruzei a linha. Acho que eu buguei o jogo, mano. Olha a merda que eu fiz. Buguei o jogo, não sei. O jogo parou. Que merda, vou ter que fazer essa corrida toda de novo. Seu lugar. Enfim, fazer offline, vou fazer online. Acho que eu acabei de bugar o jogo, não tô de sacanagem. Preparado pra Imola? Pois é, né? Imola tá chegando aí, acho que é agora em outubro, né? A gente tá em outubro, na casa hoje já é outubro. Olha, contou? Venci a corrida? Acho que sim. É, então, o Imola chega esse mês aí, né? Como os caras falaram. Ó, valeu, contou. Cruzei a linha com 3 pneus e beleza. Certo que importa. Devin Freak Britain, number one. Corridinha foi complicadinha ali. Eu tava contando que os Aís fossem fazer 2 paradas, eles foram pra uma, quase que eles me salsifam tudo. Mas deu pra gente pegar no final ali. O Bottinhas teve algum problema que eu vou descobrir agora no replay, o que aconteceu com o Bottas. Caralho, o Mazepin em segundo? Buguei o jogo pra caralho, o Mazepin tava em último, sei lá onde é que o Mazepin tava. Mazepin teve no segundo, sério que o jogo bugou pra caralho. Caralho, eu buguei muito o jogo, consegui um P1 e um P2, era o Luizinho que tava em segundo. Buguei o jogo sem querer, maluco. Calma aí, isso aí não pode ser sério. Bug da Milena. Ah, mas é pin, maluco. P1, P2 com a raiz. Sério mesmo? Não, parei. Essa aqui é a terceira temporada, cara. Calma aí, que agora eu fiquei bolado. Sério mesmo, deu mais EP em segundo ou foi só um bug ali no... Caralho! Mais EP em segundo! Peraí que eu vou mandar... Não, tem que mandar um zap aqui pro amigo meu que ele não vai acreditar. Caralho, buguei o jogo, maluco. Deixa eu falar com ele aqui que eu olhei. Ai, ai. P1... E P2. Mazepin no pódio. Vou tirar um outro sprint aqui pra não dizer que eu tô mentindo. Anthony, quem você escolheria como seu driver do dia? Pronto, fala aqui. Buguei o jogo. Sem querer, buguei o jogo. Pronto, já foi. Deixa eu fechar aqui o zap zap da galera, não precisa mais de zap zap agora. Pois é, deixa eu ver o que aconteceu com o resto do grid aqui. Que... Caralho, o jogo inverteu tudo. Bom, com exceção do Latifi e do Tsunoda, mas eles inverteram o resto. Botou o Luizinho, que estava em segundo, o Max estava em terceiro, o Checo em quarto, o Bottas estava em quinto. Caralho, inverteu o grid, maluco. Só deixa os caras dando aqueles flashback ali. Juro que eu não sabia que isso aconteceria. Eu só queria, cruzar a linha com o carro quebrado. Sacanagem, tá? Enfim. E aí o jogo inverteu o grid todo, malandro. Não, mas a pontuação contou normal. Ah, tá aqui, ó. A pontuação ele deu certo. Eu só invertei o grid, mas a pontuação contou normal, então tá tranquilo. Então assim, não buguei. Buguei, mas não buguei. Porque aqui, ó, o Luizinho levou os 18, Maxinho os 15, o Checo 12, tudo normal, então. Só inverteu aqui visualmente. E no pódio, logicamente, botou mais Mazepin no pódio. Enfim, loucura de meu Deus.
Deixa eu ver aqui o Race Director. É, aqui também tá aparecendo invertido, mas... tudo errado isso aqui. Só queria ver as estratégias. Teve pouca gente que foi para duas paradas, na verdade. Engraçado que eu corri aqui ontem no meu outro save, que é o do My Team. Esse aqui é o My Career. Eu tô no meu outro save, é o do My Team. Onde eu tenho a minha própria equipe e tal. No do My Team, que o carro já tá bem mais desenvolvido, as outras equipes também estão mais desenvolvidas. Então, assim, as outras... no outro save, é mais fácil de fazer uma parada só, tanto para mim quanto para o Isaías, do que nesse save aqui. Porque no outro save os carros estão todos mais desenvolvidos, então eles conseguem fazer estratégias melhores e tal. E ontem, foi, a grande maioria do grid foi para duas paradas. E hoje aqui, que os caras têm dificuldade em fazer stints mais longos e tal, aqui a maioria foi para uma parada só. E a maioria fazendo aqui, ó, é duro e macio, igual eu fiz. Eu achei que se eles fossem para uma parada, seria a maioria fazendo duro e médio, mas não, foram para duro e macio, não sei. Muito esquisito, mas tudo bem, vamos ver as tretas aqui. Só o Tsunoda, viu, o Maxim, olha só, os dois, as duas Red Bulls aqui, uma encontrando com a outra. Eu acho que foi isso aqui que deu ruim pro Bottas, então, porque foi na volta 17 que aconteceu um negócio esquisito ali com o Bottas. Pelo visto, as duas Red Bulls ali se encontraram ou foram afetadas pelo que aconteceu com o Bottas. Eu vou ver até agora no replay, justamente para ver como é que ficou. Deixa eu só ver os stand primeiro. Deixa eu ver aqui, a gente tá 71 pontos na frente do Luizinho, coisa tá, tá aí, beleza. Então a pontuação foi mantida, a pontuação está correta. Eu não buguei a pontuação, eu só buguei a parte visual mesmo. A gente continua na frente da Mercedes, mas a Mercedes está marcando mais pontos que a gente a cada corrida. Então eu só estou na frente porque teve uma corrida, eu acho que a Mercedes teve um dos carros que deu DNF. Só por isso eu consegui passar na frente. Mas a Mercedes vem marcando mais pontos que eu em todas as corridas. Mesmo quando eu venço, a Mercedes faz segundo, terceiro, marca mais pontos. Então para levar o campeonato de construtores vai ser praticamente impossível. Aconteceu a mesma coisa na temporada anterior. A gente chegou a ficar na frente ali algumas corridas, aí a Mercedes veio chegando, chegou na última corrida, a Mercedes marcou mais pontos e foi campeão dos construtores. Então, enfim, ser campeão dos construtores com apenas um piloto pontuando, mesmo que você vença todas as corridas, é praticamente impossível. Quer dizer, se a outra equipe fica tirando segundo e terceiro toda hora, né? Que é o que a Mercedes faz aqui. Vamos ver os highlights, depois eu vou ver o replayzão da corrida mesmo, pra gente catar lá a volta 17. Só para entender o que, que aconteceu com o Bottas na volta 17. Eu estou intrigado. O que houve com botinhas da galera? Bom, larguei lá atrás, como de costume. Não deu para ganhar as posições americanas aí logo no início. Do Eilat, deu uma sufocada ali no início. Até bugadinho esse Island. Daí a gente já botou ele no lugarzinho dele, o Jorginho também, o Jorginho Ruth ali. Também muito abusadinho. E a gente foi atrás do Tsunoda, o japonês muito louco. O Tsunoda inclusive brigou ali com o Giovinazzi, eu lembro disso, ali passou o Giovinazzi. Só que o Tsunoda abandonou a corrida pouco depois. Foi aí que a gente ultrapassou ele, ó. Bam. Valeu, Tsunoda, fica na moral. A gente estava indo atrás do Struncio. Olha ele ali, ó. Lance Struncio. Vai ser por fora mesmo, ali na curva 1, olha só. Aí ele quase que devolveu, mas depois eu consegui sair na frente dele. Aí por fora, em cima do Pedrinho Glaslit ali, na curva dos Signos, sai pra lá o Pedrinho. Olha, tá usando, tentou frear mais dentro ali o Pedrinho. O Pedrinho até pensou assim, eu vou dividir a curva com o Devon Freak Button, mas depois o Pedrinho pensou duas vezes e falou melhor não, né? Fez bem o Pedrinho. Aí o Charlinho e o Pedrinho foram para o box, eu peguei um... o Carlito ali, e aí já é a última volta, a gente cruzando a linha só com três rodas, né, porque quem precisa de mais do que isso, olha lá, blam. Aí, ó, cruzei em primeiro, não deixei de cruzar em primeiro, na verdade. Vamos ver de novo isso aí, que maneira essa cena aí. Bom, essa câmera não vai dar pra ver porra nenhuma, joguinho. Mostra uma câmera na moral aí, essa daí tá bom. Tá lá, blam. Nem pneuzinho só tá bom, precisa de mais do que isso não. Ali o vizinho cruzou ali só pra fechar. E é isso, vamos ver aqui o replay. Eu vou direto na volta, deixa eu botar em cima do Botinhas. Vamos escolher uma câmerazinha aqui nas Channel Rack Angles.
Vamos agora para a volta 17. O que aconteceu com você na volta 17, Botinho? Fala para mim. Ele estava em segundo ali, coisa e tal. Inclusive, estava preocupado com ele. Porque, que bosta de câmera é essa? Eu sabia que eu ia conseguir chegar no Luizinho. Ele venta, mas não sabia se eu ia chegar no Bottas. E aí o Bottas pegou e caiu para sexto. Não sabia como. Deixa eu ver. Eu acho que ele errou sozinho, né? Sozinho, olha só o Bottas, mano. Porra, Bottas. Olha o que ele fez. Deu ré pra dentro da pista. Tá foda. Aí foi aí que as duas Red Bulls ali tiveram alguma coisa. Deixa eu botar ali. Vamos ver as Red Bulls. Uma encostou na outra lá. Puta que pariu. Olha o que o Bottas. O Bottas quase detonou a Red Bull. Olha. O Bottas... quase que o Bottas ferra a corrida das duas Red Bulls. O Bottas ficou atravessado na pista lá, ele deu um rei, ele tava fora da pista, dá pra ver bem desse do replay aqui do Max. Ó, ele tá fora da pista ali, o Bottas. Ó, ele vai dar ré pra dentro da pista, o Bottas. Por que que ele não seguiu por fora da pista ali pra voltar? Ele não, ele deu ré pro meio da pista e parou ali mesmo. Não, vou parar aqui, que aqui tá bom pra caramba. Porra, Botinha, você não falta não. Olha só, mano. Errou sozinho, ainda fez essa palhaçada, essa putrila, Bottas. Ai, ai. Esse Bottas. Então, pronto. O que é que eu tô com essa AB, mulher? Your team secured the top two positions. Is it safe to say you're a winning combination? A Repórter tá achando que a gente fez P1 e P2 ainda. Aham, a gente fez P1 e P2, foi isso aí mesmo. It's safe to say you're smashing everyone's expectations, isn't it? Maybe should expect more. I've heard rumors that you're interested in moving to this team. McLaren. Is there any truth to that? No. How do you feel seeing your teammate up on the podium? Eles são um belo escudeiro para mim. Acabei de esculachar mais EP. E agora, ou ele vai ficar pouco e vai começar a pilotar melhor, ou ele vai ficar deprê e vai pilotar ainda pior. Mas assim, não faz diferença nenhuma, porque ele já é uma bosta. Então, whatever, mais EP. Advance, please. Que merda, tão galera faz isso. Olha, melhorou um bagulho ali, hein? Que coisa, foi o negócio do chassi, não foi? Que eu botei no carrinho? Acho que foi. Eita, foi ele ali mesmo. O front não se deixa conta larga de pares. Bom, aqui eu não posso fazer nada, porque eu preciso ser spec 3 para poder mexer na parte de aero. Aqui eu poderia fazer algumas coisas, mas tá tudo muito caro. E eu tô com pouco ponto de recurso e eu sei que vai ter mudança de regulamento no final dessa temporada. Então eu, na verdade, não posso gastar ponto de recurso mais nessa temporada. Tem esses 4 upgrades para fazer aqui pra gente fechar esse departamento. Mas todos esses upgrades são quase 3.000, 2.900, 2.400, 2.800, 2.800. São quase 3.000 por upgrade, eu só tenho 6.000. Daria para fazer 2 só aqui, olha lá. E aí ainda ficaria com 0 ponto de recurso, então eu não quero ficar com 0 ponto de recurso, porque eu sei que eu vou precisar de ponto de recurso no final dessa temporada para salvar ali os pedacinhos do carro ali que vão ser afetados pelas mudanças nos regulamentos. Eu tenho que torcer para que de alguma maneira o regulamento afete aero e durabilidade, que são onde eu tenho menos peça para salvar. Se afetar powertrain e ou chassi, aí me quebra, principalmente o powertrain. E eu acho que vai afetar pelo menos 2 departamentos no dano regulamento, talvez até 3. Assim, é bem provável que a gente perca um bocado das coisas aí que a gente desenvolveu. Isso porque ainda tô lá embaixo, olha só onde é que eu tô aqui, ó. Uma bosta meu carro. Imagina se eu perder esse pouquinho que eu tenho aqui. Que M que vai ser. Ai, meu Deus, esse joguinho só me complica a vida, viu? Como é que estamos aqui de pecinha? Jogo 33, 35, 18, 27, 28, 28. Tá, bom pra caramba, pode chegar com essas pecinhas aí mesmo. Que corrida foi essa? Essa foi a sétima, né? Então a próxima já é a oitava. É, bom, então depois da próxima eu já posso trocar as pecinhas do motor de novo. Então tá bom. E depois da próxima corrida também vai ter renovação de contrato. Tá maneiro. Olha, aqui no aero falou que eles vão virar spec 3, hein?
Tá quase ali pertinho. Já vira o Spec 3. Show. Aí eu vou poder desenvolver tudo de aero também. O problema é que, mais uma vez, eu tenho pouco ponto de recurso. Então... Mas pelo menos vai liberar, né? Vai desbloquear ele. They'll be on the car ready for the next race weekend. Valeu, Sandiego. Pelo menos desbloqueia. E aí depois a gente vai e desenvolve ali marotamente. Vai chover na Áustria, com certeza. Lá no meu outro save tá chovendo? Nesse aqui o joguinho vai me sacanear. Tomara que não, mas... Não vai chover. Demagre. Não vai chover na Áustria nesse save. Digo, na corrida, né? Vai chover no qualifying, vai chover no treino 2, ali mesmo, isso aí não interessa. O que importa é corrida, não pode chover na corrida. Corridinha, tem que deixar sem chuva pra galera. Tá, vamos ver aqui como ficou o desenvolvimento da galera. Olha, agora a Raiz, eita cuzão, agora o bicho vai pegar, hein? Vamos, nenhuma, tudo bem. Passamos à frente da Aston Martin que não melhora o carro já desde Portugal. Tomás não mexeu mais no carro desde Portugal. A Ferrari deu uma mexidinha que é muito leve, mas está praticamente na mesma também desde lá de Portugal. A Mercedes, incrivelmente, foi a primeira corrida da temporada, não, segunda corrida da temporada que a Mercedes não melhorou no carro. Teve essa daqui, ó, do Bahrein para a China. Depois ela melhorou todas, até aqui, ó. Ela melhorou um tiquinho, mas melhorou. A Mercedes está sempre em evolução constante. Finalmente a Mercedes deu uma sossegada. A Red Bull deu uma melhorada, chegou um pouco mais perto ali, saiu de trás da... Eu já estava na frente da McLaren, mas agora afasta um pouquinho mais. A Alpine deu uma afastadinha da Ferrari. Afastadinha não, passou a Ferrari, né? Estava imediatamente atrás, agora está um pouco à frente. E a gente conseguiu aqui, ó. Viramos agora uma equipe mediana. Mas ainda estamos muito longe aqui dos Big Boys. A gente está ainda mais perto dos Chulepinhos do que dos Big Boys. Enfim, precisamos evoluir o carro, só que como eu falei, temos pouco ponto de recurso, vai ter mudança de regulamento aqui no final da temporada, então a minha ideia é não mexer no carro mais até o final da temporada, justamente para poupar ponto de recurso. Só que ao deixar o carro sem mexer, as outras equipes vão começar a chegar mais perto, as equipes vão disparar, as equipes vão chegar mais perto, eu não sei. Vai depender do que acontecer aqui no final da temporada. Né? Enfim, a gente vai passar um certo perrengue aí nessa segunda metade da temporada. Se bem que a gente já passou muito perrengue aqui no início da temporada, a gente começou a temporada sendo a pior equipe. Na verdade é a segunda vez aqui. E agora a gente está aqui, até que... Enfim, vamos ver daqui pro final da temporada como é que as coisas ficam. Mas é isso, galera. Eu vou encerrar esta livezinha aqui agora. E aí eu provavelmente vou voltar ainda hoje mais tarde para fazer uma outra corrida. Aqui na Áustria também, mas aí vai ser lá no outro save. Vai ser no save do My Team. Vamos correr com a Sexy Pet Char. E lá eu sei que vai chover. E essa corrida vai ser chatinha pra caramba. Eu vou botar os aí bem fraquinhos, porque eu odeio corrida com chuva. Geralmente eu não corro na chuva, eu só simulo a corrida. Mas ao invés de simular, o que eu vou fazer? Eu vou botar os ais fraquinhos. Eu vou ficar só passeando pela pista mesmo de zoeira e paciência. É melhor do que simular a corrida, eu acho. Mas eu odeio correr com chuva, na moral. Enfim. E aí a gente corre com o Devrick Button aqui na Áustria, provavelmente amanhã, sabadão. Tranquilo? Mas hoje aí mais tarde pode ser que eu volte para fazer essa corrida com a Sexy Pet Shark. Se eu não voltar hoje para fazer a corrida com a Sexy Pet Shark, a gente corre com a Sexy Pet Shark amanhã, na Áustria. Então assim, a gente vai correr amanhã na Áustria com certeza. Ou com a Sex Pet Shark ou com o Devil Freak Break. Beleza? Mas é isso. Obrigado aí quem passou aí pra dar uma olhadinha aí. O Daniel que tava aí agora há pouco, não sei se ainda tá. Valeu, Daniel. Obrigado mesmo. E qualquer dessa a gente tá de volta. Entendeu? Então é isso, galera. Deixa eu fechar aqui. Então é isso, galera. Valeu, até mais. Qualquer dessa aí, um beijo no queijo e fomos. Blau.